mother's doing almost daily test. Your second adopt me. Isn't she? I second adopt me for a cute. Yes, I can pass it to the busy pet. Bom, ele ainda não tá pronto, mas eu quero mostrar uma coisa pra você. Oi, mamãe, por que sua casa tá toda preta? Gente, eu vou explicar. Eu tava fazendo show aqui. É muito legal, sério, fica muito legal. Pera, deixa eu sentar aqui, entendeu? Esse aqui é o caixa. Que bom, gente, ó. Ela tá flaca, pagamento somente em bucks ou pets. Mas eu dou um desconto pro povo e deixo ele passar de graça, galera. Mas aí pra ficar legal, eu deixei a casa toda de preto. E olha aqui, gente, ficou muito legal aqui. Sério, olha que bancada. E, gente, quando eu dei a festa aqui, né? Aí eu dava comida pras pessoas. Eu comprei um monte de pipoca e refri no supermercado pra isso, né, gente? Ó, pra eles assistirem um show comendo pipoca. Vocês entenderam, né? Mas, gente, ficou muito legal. Enfim, aí aqui eu coloquei uma pista de dança. E aqui é o palco, galera. Ai, meu Deus, pera. Gente, e aqui a gente pode escolher a música, né? Mas não vou colocar, senão o áudio não vai ficar muito bom. E tem aquela bola de boate ali e essas luzinhas aqui. Então, gente, eu achei que ficou muito legal isso. E, gente, agora eu só vou trocar de roupa e a gente já vai pro vídeo. Então, gente, estou pronta. E, gente, é o seguinte. Eu já tive uma ideia muito engraçada. Porque a gente podia sequestrar crianças aqui na Adopt Me. E como eu vou sequestrar, galera? Eu vou pedir a criança em família. E eu vou guardar elas aqui numa jaulinha que eu vou fazer. Mas, gente, sinceramente, eu não sei se eu tenho dinheiro pra fazer a jaulinha. Porque eu gastei mais de 600 bucks só pra fazer esse show aqui, né, galera? Que, na verdade, não deu em nada. Ninguém liga, mas eu achei que ficou super legal. Todo aqui, né? Inclusive, essa bancada é cara demais. Mas, ok, tá tudo bem. Gente, aí eu acho que eu vou fazer jaulinha aqui. Eu vou fazer com essas barreiras de vidro, sabe? Então, ó, vamos fazer aqui. Aí como que eu vou fazer? Eu vou colocar assim. Espera. E vou deixar desse jeito. Aí eu vou comprar mais um. Bom, gente, tá pronta aqui, então vamos lá no centro. E, gente, ontem eu tentei fazer isso e eu não consegui nenhuma criança. Porque eu e minhas amigas tava tudo vestido de papel higiênico. Inclusive, você deve saber disso se você me segue no TikTok, né? Que é manogamer_ofc_. E, gente, meu Instagram também é. Então vão lá me seguir. E, gente, eu postei o vídeo dos papel higiênico aqui no Adopt Me, né? Todo mundo tava vestido de papel higiênico, gente. Eu até salvei o outfit aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, olha. Pera, mas deixa eu salvar esse aqui. Ai, gente, que preguiça de inventar meu nome. Eu vou escrever qualquer coisa. Gente, isso aqui é muito engraçado, sério. Pera, eu mudei pro bebê? Ai, eu nem percebi. Tá, agora deixa eu vestir esse daqui. Então, bom, gente,
Eu vou ali. Eu vou te transportar pelos presentes mesmo. Gente, cheguei! Vamos tentar achar aqui, ó. Vamos fazer uma família. Espera. Ai, meu Deus. Fiquei no lugar errado, gente. Vamos criar uma família. Pronto, gente. Agora. Ai, um bebê aqui, ó. Gente, um bebê. Vamos convidar para a família. Problema que tá bem lagado, então fica difícil de fazer isso, galera. Então, pera, cadê o bebê? Ai, ele recusou, gente. Vamos tentar achar outro bebê. Gente, isso aqui é servidor gringo. Ah, gente, é servidor gringo. Gente, eu acho que a gente não vai achar nenhum bebê aqui, tá? Deixa eu ver se alguma amiga minha tá jogando. Queria dar TP. Gente, mudei de server. Ai, achei. Ah, deixa, gente. Deixa eu criar a família aqui. Vamos ver se eu entro com a família deles. Gente, pera. Ai, meu Deus, eu vou perder elas. Pera, eles foram pro hospital? Gente, eu não sei agora. Pera, vamos ir pro hospital pra gente ver se consegue um bebê. A gente precisa. Ai, não. Vamos aqui tentar achar uma criança, gente. Ai. Ai, meu Deus, pera. Gente, ninguém é bebê nesse jogo, meu Deus, pera. Ai, meu Deus. Gente, vamos tentar achar. Gente, pera! Não! Ai, meu Deus, tô indo pro lado errado, misericórdia. Gente, deixa eu. Ai, meu Deus. Jesus amado, tô perdida agora. Ai, gente, pera, eu achei só um bebê nesse jogo. Vamos tentar aí, vamos tentar aí. Gente, agora tá cheio aqui, hein? Ah, achei uma menininha. Vamos ver se ela vai aceitar aqui, galera. Ai, gente, todo mundo recusa. Pera, vem pra minha família. Ai, gente, pera. Ai, meu Deus. Gente, consegui. Vamos levar ela pra casa agora. Ai, meu Deus. Gente, se elas pular, eu vou ficar muito triste. Vou levar ela pra casa agora, galera. Conseguimos uma. Gente, ela tá com fome. Então, eu vou lá levar ela pra casa. Gente, eu vou dar comida pra ela, mas a gente vai conseguir prender. Isso vai ser muito engraçado. Aí eu vou tirar meu disfarce de pessoa normal e vou colocar minha negócio de papel higiênico. Tá. Minha casa é perto aqui? Acho que é, né? Tomara que seja. Pera, cadê minha casa? Ah, minha casa tá pra cá. Acho que é essa primeira, gente. Será? Não, gente, pera. É aquela última lá? Ou é aquela? Gente, eu não sei. Faço a mínima ideia. Acho que é essa, né? É essa. Gente, chegamos. Ai, meu Deus. Galera, vamos ver se vai dar certo. Ai, gente, eu tô nervosa.
Gente, ela não pode sair, não. Pronto. Galera, tranquei ela aqui. Gente, ela vai tentar bugar. Pera. Deixa eu consertar isso aqui. Pera, agora deixa eu colocar meu disfarce de papel higiênico. Vamos ver o que ela vai falar. Me tira daqui. Ai, gente, seu auge. Pera, deixa eu trancar aqui. Você caiu no golpe do pato. Volta aqui. Ai, gente, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Gente. Meu Deus do céu. Pera, cadê ela? Vou trancar, pera. Peguei. Ela tá aqui na piscina, galera. Que isso? Gente, eu acho que ela deu respawn. Gente, vamos tentar pegar outra agora. Mas eu tive uma ideia para elas não escaparem. Pera. Deixa eu mudar aqui, ó. Vou ficar normal. Gente, eu vou fazer um negócio aqui para elas não poderem escapar dali, ó. Pera. Ai, meu Deus, foi muito engraçado. Gente, vamos colocar aqui em cima, ó, pra elas não poderem fugir. Pronto, galera. Olha, só assim. Elas não vão poder fugir por ali. Ai, gente, ela tá aqui, ó. Vamos tentar fechar aqui, ó. Ai, meu Deus, antes que ela saia. Para de enganar as pessoas. Ai, meu Deus, gente, isso foi muito engraçado. Pera. Gente, eu ainda posso pegar ela. Ela ainda é da minha família. Ai, meu Deus, pera. Vamos colocar mais uma barreira. Aqui, eu vou comprar mais uma. Vou colocar aqui em cima. Ai, gente, pera. Deixa eu tentar aqui, ó. Pronto. Ela tá presa de novo, galera. Vamos mexer de papel higiênico de novo. Gente, tá muito engraçado. Tadinha. Papel higiênico. Ai, galera, pera. Gente. Meu Deus. Tadinha, só dá respawn, mas ela não vai dar, né? Deixa eu fechar aqui. Ninguém que é da minha família pode vir pra cá. Só você que é da minha família. Então. Tá vendo, gente? Eu prendi a casa por causa disso. Mas eu vou trancar, pera. Ai, Jesus.
você caiu no café do meu higiênico. Galera, é isso. Gente, tadinha. Ela tá presa. Eu fechei tudo, gente. Não dá mais pra ela sair voando. Só pra dar reação, mas ela não tá dando. Gente, esse papel higiênico tá muito engraçado. Vamos mexer de outra coisa engraçada aqui. Ai, meu Deus, pera, vamos vestir de quê? Lata de lixo, não. Não sei do que a gente pode se vestir. O que que ela falou? Ai, meu Deus. O bem sempre vence o mal. Gente, eu não sei. Aqui. Gente, eu posso dar... Gente, pera. Ela conseguiu bugar. Mas, gente, pelo menos a gente conseguiu prender uma, né? Gente, ela tá voando, mas eu posso dar... Enfim, gente, ali tem outra vítima, ó. Vamos se vestir normal. Pra gente achar outra vítima, ó. Ali tem uma. Vamos ir de bicicleta. Gente, eu vou de bicicleta. Pra ver se... alguém aqui. Gente, isso foi muito engraçado. Gente, ela saiu da família, pera. Gente, vou voltar pra casa. Ai, meu Deus, eu peguei ela de novo. Gente, eu coloquei inscrita que ela viu meu avatar agora. Normal, pera, deixa eu voltar o papel higiênico. Ai, meu Deus, a menininha bugou, pera. Vamos aqui, ó, prender ela de novo, galera. Gente, ela saiu por aqui, ó. Pera. Ai, gente. Pera. Vou colocar aqui, ó. Sou eu. Então, gente, foi esse o vídeo. Sequestramos uma inscrita. Gente, isso foi muito engraçado. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe o vídeo com todos os seus amigos. Tchau!